Sejam bem-vindos, pessoal, a mais um programa Aqua Adventure Trips. E hoje iremos mostrar o Ipanema Aqua Trail Run, uma corrida por trilhas, riachos, montanhas e muito verde que aconteceu em Ribeirão Claro no dia 7 de agosto. Os atletas precisaram se superar muito para completar o trajeto da prova. Se liga nessa com a gente. ABNTV, o melhor de Ourinhos para você. Muito bom dia, meu querido Tinela, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, depende da hora que você está olhando agora e vendo o Canal 22, e o Vitor, que tem um grande programa na BNTV, um parceiro nosso, Aqua Adventure Trips, pessoal. E agora ele vai falar de um grande evento que nós vamos acompanhar, a partir desse momento, com as imagens do 22, saindo de Chavantes, o programa é... O Aqua Adventure Trips, e hoje a gente vai fazer o Ipanema Aqua Trail Run. Rapaz, da onde partiu essa ideia? Bom, isso foi uma ideia depois que eu vim do Pantanal, a gente foi trabalhar numa corrida de aventura lá, né? Então era uma corrida de aventura durante 7 dias, que o pessoal tinha que percorrer 700 quilômetros no meio do Pantanal, envolvendo modalidades como bicicleta, caiaque, nado, andar em pântano, rapel, bike. Então, depois que eu participei trabalhando lá, eu voltei com essa ideia de trazer alguma coisa parecida para a região, mas a gente está fazendo coisas menores por enquanto, para tentar agregar um público, né? Então a ideia veio daí, né? Então. Menores, mas hoje vai ter quantos quilômetros por tudo isso? Bom, são 10 quilômetros, né? E 10 quilômetros aí o pessoal da prova vai passar dentro de um riozinho, 3 quilômetros dentro de um rio, que acho que só esses 3 quilômetros já valem por mais 10, né? E a expectativa é sua do povo que vai, né? Bom, está com quase 70 atletas que vão participar hoje, né? De várias cidades da região. Legal que o pessoal está prestigiando, né? Um novo tipo de modalidade. Estão esperando no evento, assim, em torno de 100 pessoas, mais ou menos, né? Então, a região toda, você fez a propaganda, enfim, a região toda está sendo aguardada. Sim, a região toda, exatamente. Percurso. Bom, percurso a gente tem três categorias, né? A turismo, que são 5 quilômetros, mas não competitiva, tá? A gente tem a categoria light, que são 8 quilômetros, aí já é competição, e a pro, que são 10 quilômetros. Pessoal aqui de apoio, pessoal que vai te ajudar, precisa toda uma equipe, né? Sim, a gente tá em torno de umas 15 pessoas, mais ou menos, entre meninas de bike, pessoal de moto. Aí tem os postos de controle no meio da corrida, que o pessoal eles tem que passar, assinar o nome, comprovando que eles passaram por aquele posto de controle, né? Então tá uma equipe bem bacana aí, para o evento ser um sucesso. Então, chama o que nós vamos mostrar a partir desse momento no 22.
Aqua Adventure Trips, Panema Aqua Trail Run 2016. Confere-se com a gente, galera. Tá de dupla, tá de tripla com Joana. E claro, a partir desse momento, imagem lindíssima e fortíssima para você no 22. Não sai daí que já já estamos de volta com o Panema Aqua Trail Run.